Olá pessoal, eu sou Renato Silveira. Oi, eu sou Raquel Gomes. Esta é a terceira edição do nosso podcast Cinema e Ciência, realizado em parceria com o M.M. Gerdau Museu das Minas e do Metal, que fica aqui em Belo Horizonte. O Cinematório participa desse evento, que é realizado dentro da programação aberta do museu. A gente recebe sempre um especialista para comentar, debater, conversar sobre algum tema relacionado à ciência. E a gente, eu e a Raquel, levamos vários filmes que falam sobre esses assuntos, né? A gente já teve edições sobre minerais nos filmes, sobre personagens feitos de metal, e agora o tema é paleontologia, a era pré-histórica na telona. A paleontologia é o campo de estudo que vai, né, pensar sobre as formas de vida, pensar e pesquisar sobre as formas de vida ao longo do tempo geológico, bem como os processos de integração de informação biológica na formação dos fósseis. E uma curiosidade para vocês é que a palavra paleontologia, do grego palaios, que significa antigo, mais ontos, que é ser, e logos, estudo, né? Muito legal. E quem vai falar sobre paleontologia com a gente no debate deste programa é o professor e paleontólogo Castor Cartelli, professor titular na PUC, Pontifícia Universidade Católica, aqui em Minas Gerais. Ele é, inclusive, cidadão honorário daqui de Minas, viu? É, o Cartelli, ele não é brasileiro de nascença, né? Ele é espanhol, mas é naturalizado brasileiro. E ele fala no debate que foi uma opção dele, né? É. E, inclusive, esse debate, ele foi muito particular, porque o professor, ele foi além da ciência, né? Acho que o professor está contaminado por esse espírito, né, de revolta que todos nós brasileiros, ou pelo menos uma boa parte, está por causa das coisas que a gente vem observando na política, na sociedade. Então, a conversa ela foi para além da ciência e do cinema, né? O professor não se conteve, então em alguns momentos da fala dele vocês vão observar que ele desvia um pouco do assunto, mas é um sentimento dele que ele está externando, né? Então acho que ele aproveitou justamente de estar ali falando para um público maior, né, do que ele tem na sala de aula, para poder colocar para fora, né, isso que ele estava sentindo. Mas foi muito legal, né? Não foi uma coisa assim panfletária, né? Foi realmente assim, são observações que ele fez muito válidas, né? Ele como professor, observando como que o ensino no Brasil é tratado, né, pelos governos. Ah, e eu queria comentar um pouquinho sobre essa questão, né, de ele falar sobre política também, até de forma bastante enérgica, né, vocês vão sentir. Tem tudo a ver também com o fato de que tanto a cultura quanto a ciência e a educação são áreas que sempre estão recebendo poucos investimentos, né, estão sofrendo com descaso, com negligência. Então, assim, sendo dessa área, sabe, sendo professor, sendo como a gente, né, trabalhando na parte de jornalismo, cultura e cinema, não tem como a gente não ficar revoltado, né, vendo que as coisas estão piorando ao invés de melhorar. Então, por mais que sejam desvios de assunto, são expressões de sentimentos, expressões do que a gente está percebendo e que a gente precisa acordar todo mundo, sabe? E mobilizar as pessoas para que, né, a gente consiga salvar essas áreas, sabe? É isso. Ele é uma figura muito carismática, né? E viu os filmes, né? Ele conhece os filmes, ele fez comentários bem interessantes, inclusive, sobre os longas que a gente comentou, né? Sobre a questão dos dinossauros, do homem pré-histórico. Inclusive, ele é quase uma celebridade, porque ele esteve envolvido, de alguma forma, com o Jurassic Park, né? Não, isso foi, assim, uma curiosidade dessa que você para e fala, caramba!
a gente está aqui com esse profissional que, inclusive, participou, né, de alguma forma do filme, assim, foi, e é bem interessante o que ele fala. Então, ele vai falar sobre algum detalhe importante sobre como representar os dinossauros e que foi decidido nessas reuniões, né? Foi decidido nessas reuniões com consultores de paleontologia e que ele estava presente. Então, isso, com a presença do Spielberg. É, com a presença do Spielberg, inclusive. É, isso foi bem legal mesmo dele trazer para o debate. Bom, a gente vai deixar vocês agora com a conversa, né? A gravação do debate. Ele foi realizado no dia 7 de fevereiro no MM Gerdau, aqui em Belo Horizonte, fica na Praça da Liberdade. Lá tem toda quinta-feira uma programação muito legal, com variedades, não, além das exposições, né, que tem lá regularmente, você pode visitar todos os dias. Tem essa programação extensa, né, que é oferecida ao público sempre às quintas-feiras, e o Cinema e Ciência está integrado nessa programação aberta. Bom, algumas observações técnicas, como o áudio foi gravado, né, direto lá da mesa de som do museu, então ele vai ter uma qualidade diferente daquela que a gente acostuma a apresentar aqui no Cinematório e nos nossos podcasts, tá bom? Então, se você reparar alguma diferença, né, na nossa voz, aí no áudio que foi captado, é simplesmente por causa disso, mas não se preocupe, dá para ouvir perfeitamente, entender tudo que a gente está falando, sem problema, tá bom? Mas é só isso mesmo, para vocês terem consciência de que é um áudio que foi gravado num debate realizado, né, com microfones para uma plateia e tudo mais. E a outra observação que eu queria fazer é a respeito das imagens, né, porque durante a conversa vocês vão notar que a gente está comentando algumas imagens que a gente estava exibindo no telão. E essas imagens estão no post desse podcast, aí no Cinematório. Então vocês podem ver aí a apresentação de slides para ver as imagens que são comentadas durante o debate. É isso, esperamos que vocês gostem do bate-papo que foi gravado lá no MM Gerdau com o professor Cardelli. E se você tiver algum comentário para fazer, fique à vontade para mandar para a gente um e-mail ou deixar escrito o recado aí na página do podcast. Pessoal, boa noite. Olá. Bem-vindos ao MM Gerdau, Museu das Minas do Metal. Muito apropriado a gente, como Museu de Ciência, abrir a programação de fevereiro com o projeto Consciência, que é um projeto já do museu de algum tempo, que vai ganhar força esse ano, digamos assim. A gente vai trazer, além das palestras científicas que já eram oferecidas, outros temas com esse objetivo de popularizar a ciência. E um dos programas que também já acontecia ano passado aqui no museu, em parceria com o Cinematório, em quem eu já agradeço aqui a presença do Renato Silveira e da Raquel Gomes, obrigada, que já são nossos parceiros, que é o Cinema e Ciência, que foi uma forma da gente trazer o cinema, que é a sétima arte, uma linguagem popular aí que a gente está no nosso cotidiano, e algum tema da ciência ou relacionado ao museu para a gente conversar num bate-papo aqui. E quem aqui nunca viu Jurassic Park, né? Hoje o nosso tema é a vida pré-histórica nas telonas. Então, do Cinematório, que é o nosso parceiro, Raquel e Renato vão falar um pouquinho da parte do cinema. E o nosso convidado aí, digamos, da parte da ciência, é o professor Castor Cardelli, quem eu agradeço muitíssimo pela presença, por ter aceitado o nosso convite. Ele que é paleontólogo e vai falar um pouquinho aí da ciência por trás desses filmes que a gente estava conversando um pouquinho antes, que popularizaram muito o que a gente conhece como a Era dos Dinossauros, né? Então, muito do que a gente conheceu a partir do Jurassic Park, que a gente estava falando, né, Raquel, esse divisor de águas aí que foi esse filme, e outros recentes, como a Era do Gelo, enfim, que é mais recente, e como que essa era ficou mais conhecida, né, como que os dinossauros ganharam esse nosso imaginário. Então, essa vai ser a nossa conversa aqui hoje com o professor, com o Renato e com a Raquel. Queria agradecer a presença de vocês. Toda quinta-feira tem uma coisa legal acontecendo aqui no museu, às 19h30, vocês são convidados, eventualmente aos finais de semana também.
Acompanhem a programação cultural pelo site, pelas nossas redes sociais. Vocês são sempre muito bem-vindos aqui, nos ajudam a fazer essa programação toda quinta-feira. Obrigada aos convidados. Boa noite. Boa noite, pessoal. Eu sou Renato Silveira, sou crítico de cinema e editor do site Cinematório. E a Raquel Gomes também trabalha no site comigo. Boa noite, gente. Agradeço demais a presença de vocês. Eu também sou editora do Cinematório, como o Renato falou. A gente trabalha juntos no portal. Também sou crítica de cinema e uma apaixonada por ciência. Então, para mim, é sempre muito um prazer estar aqui para aliar essas duas paixões, né? Cinema e a ciência. Principalmente ao lado de um especialista, que é referência, né? Que é o Castor Cartelli. Então, vamos lá, que esse papo vai ser muito legal. Exatamente. Bom, só para dar informação para vocês de que esse debate está sendo gravado e ele vai ser publicado depois como um podcast no nosso site cinematorio.com.br. Lá também temos as gravações das duas primeiras edições do Cinema e Ciência. Bom, o assunto é um dos mais fascinantes que a gente poderia imaginar para esse projeto, né? A paleontologia, a era pré-histórica, tudo o que isso traz de imaginação para a gente, porque o cinema abriu as portas para a gente pensar como que seria a época dos dinossauros, como que seria a origem da vida, né, antes disso ainda, como que seria a origem do ser humano. Né, são tantos filmes que trazem tantas versões possíveis, imagináveis, algumas muito fantasiosas, outras com o pé mais perto da realidade. E a gente vai trazer o professor aqui para justamente nos dizer o quanto que do que a gente vê nesses filmes pode ter ocorrido, o quanto que a ciência já chegou perto de comprovar, né, que, como que essas criaturas existiram, como que nós, seres humanos, existíamos, né, nos organizávamos, né, na era pré-histórica, antes da gente ser o que a gente é hoje, né, bem antes, né, aliás. Então, a gente vai trazer aqui alguns filmes que ilustram isso, que imaginaram, retrataram como que teria sido essa era pré-histórica. Antes da gente começar a citar os filmes, a gente quer saber do professor Cartelli o que a ciência define como a era pré-histórica. Quais as divisões que existiriam aí, porque a gente sabe que não é uma coisa única, né? Foram vários momentos da história que precederam o que a gente tem hoje como a vida moderna, né, professor? Bom, boa noite. O que é, para mim, uma evidência é criticado por uma série de... Mas é um problema de ignorância. A evolução é um fato. Não é nem teoria. É um fato biológico, ponto final. Para quem não acredita em Deus, a evolução é uma consequência natural da natureza. Para quem acredita em Deus, a evolução é fantástica. É a presença continuada de Deus na história da vida. Ponto final. Por isso é que quem é crente e quem não é crente, a este respeito, podem dialogar perfeitamente. Porque a evolução não é uma teoria, é um fato biológico. Ponto final. O que acontece? Que há uma série de misturas esotéricas por aí. Por exemplo, em filme japonês, um japonesinho pilotando um pterossauro. Os pterossauros se extinguiram há 100 milhões de anos. E o primeiro homo que apareceu, que foi o Homo habilis, surgiu há 1 milhão e 400 mil anos. Logo, pilotar um homem, um pterossauro, é um tanto quanto difícil, impossível. Mas a imaginação é capaz de fazer coisas que se sabe que não são reais, mas que são maravilhosas. Quer dizer, qualquer romance de primeira classe nunca aconteceu,
mas é tão bonita a linha. Então, há coisas que são impossíveis na realidade, mas na imaginação até ajudam a conhecer. Essa invasão de dinossauros, muitas delas malucas, mas chamaram a atenção para algo que, no fundo, no fundo, eu sou um revoltado por uma coisa. Nós, aqui no Brasil, não temos direito à informação. Vou fazer uma pergunta. Princesinha, onde que começaram, onde que apareceram pela primeira vez os dinossauros? Em que lugar da Terra os cientistas encontraram o dinossauro mais antigo? Alguém seria capaz de dizer? Como Nicolas, que foi no Brasil, no Rio Grande do Sul. E nenhuma criança sabe disso. Uma outra coisa. Quem escutou o conceito, a palavra de ecologia? Uma coisa nova, não é? Sabe onde começou? No estudo da ecologia vegetal, na Serra da Piedade, por um dinamarquês chamado Eugen Barnick. Logo, duas coisas que estão tão na moda, como é a ecologia e como é os dinossauros, pouquíssimos são os brasileiros que sabem que teve o início aqui no Brasil. Isso é uma injustiça com a população. Isso é muito mais importante do que 20 Neymar jogando futebol. Isso não está nos livros. Como é possível um negócio desses? Logo, todo este olhar de dinossauros, pelo menos, chamou a atenção. Eu, quando vejo no Museu da PUC aquelas crianças chorando porque os pais levam, eu fico feliz. Quer dizer, os dinossauros mais antigos, os primeiros dinossauros a aparecerem, foram no Rio Grande do Sul. É, foi a introdução que eu dei. É, e para começar a falar dos dinossauros, nada melhor do que a gente falar de Jurassic Park, né? Já tem a foto ali, esse filme do Steven Spielberg, de 1993. É, eu me lembro quando eu assisti a primeira vez e o fascínio que foi de ver aquelas criaturas, assim. E aí, eu acho que um grande mérito do filme é exatamente ter feito crescer o interesse de crianças, de adolescentes, de pessoas de todas as idades, pela ciência que estava se apresentando ali, pela figura do paleontólogo, e não só pela figura do paleontólogo, mas também da paleontóloga, que, né, tem dois, né, tem o paleontólogo e a paleontóloga, que eu acho isso super importante. E você, de repente, pensar que existe todo um mundo a ser descoberto, um universo de informações sobre a vida a ser descoberta, assim. Claro que a gente também levou bastante sustos, né? Porque não é nada raro retratar os dinossauros como seres assustadores, monstruosos. Então, assim, voltando na história, nos primeiros filmes que já traziam dinossauros, eles sempre tinham essa capacidade destrutiva, ameaçadora. Mas esse filme, ele também trouxe a relação do dinossauro com o humano, que depois eu quero que você comente sobre isso, porque a gente sabe que é mais essa imaginação aflorando no filme, mas é bonito se pensar pela relação de humano e animal e também pela relação profissional, né, de busca de entender aqueles bichos, assim. Além de outras questões também que ele trouxe, a questão da ética, da ciência, né? A questão também desse debate da preservação, o debate dos parques, que eu acho importante também. E outra coisa que eu queria que o senhor comentasse, professor, sobre a premissa do filme, né? Porque a gente sabe que o milionário, o Harmond, que fez o parque, né, que teve a ideia e tal, ele conseguiu pegar o DNA que estava dentro de um mosquito que se alimentava do sangue dos dinossauros. E a gente sabe que isso é um tanto quanto
impossível, né? Eu queria que o senhor explicasse um pouco para a gente, assim, de onde surgiu essa ideia, de, né, dessa premissa do filme, e o quanto que isso é imaginativo. Bom, na minha opinião, foi uma genialidade absolutamente incorreta. Hoje eu estava dando aula, obviamente, para os meus alunos, e estava mostrando para eles os tipos de fósseis na primeira aula, e eu tenho âmbar com mosquito, com aranha, com N coisas, e foi uma das perguntas que saíram, não é? É impossível, por quê? Está totalmente desidratado, e quando a gente tenta raspar o âmbar, que é resina de pinheiro, por exemplo, ou de sequoia fóssil, ele se desmancha tudo. Então, não tem DNA lá. Mas a ideia é fantástica. E a produção de ovos, e aquela coisa toda. Quer dizer, o filme é realmente encantador. Eu tenho uma experiência pessoal. Eu fiz pós-doutorado nos Estados Unidos em 91, 92. E no Museu de Washington, no Smithsonian, tinha o Walker, que era um malucão, que entendia de dinossauros mais do que as dinossauras. E tinha reuniões periódicas, o staff que trabalhava lá no museu, com o Spielberg. Me disseram, olha, aquele que é o Spielberg. Eu olhei e eu já sabia que estava preparando esse filme. Fez consultas contínuas com os maiores conhecedores de dinossauros do planeta, que estavam lá. Logo, a reconstituição perfeita. E ele se incomodava muito com que rugidos eu coloco. Aí o Walker diz, não, não tem rugidos, porque os répteis não têm cordas vocais. Então, no máximo, é barulho de respiração. Mais nada. Mas então, como é? Coloca, também ideia do Walker, ele andando e batendo o pé. Pum, pum, pum. Mas era assim. Esse Walker e uns outros colegas diziam, olha, parece que era assim, mas nada impede que um tiranossauro andasse como os passarinhos lá, os, como é que chama esse pé? Os pardais, aos pulos. Podia ser assim. Né? Ainda que nas pegadas parece que não. Então, tem um substrato por trás de informação. Ele não fez tudo aloprado. Teve assessorias com os maiores conhecedores de dinossauros do planeta que estavam nos Estados Unidos. Então, não foi a lo louco. E as reconstituições são realmente notáveis, de tirar o chapéu. E, claro, chamaram a atenção para algo que era meio aloprado antes, com figurinhas, com... aqueles canibalizavam animais, colocavam um jacaré com um negócio por aqui, uma fita pelo outro lado, então faziam uma roupagem e um artista dentro, dando uma de dinossauro. Era ridículo. Mas o ponto de partida é genial. Mente equivocada. Que coisa bonita aquele... É a ciência. Né? Aliás, é um problema ético tremendo. Hoje temos condições de trazer à vida um mamute. Por quê? Se tem encontrado animais congelados na Sibéria. É só pegar dentro de uma célula um núcleo, colocar num óvulo de LOA, fecundá-lo e trazer. Mas para que isso? Quer dizer, dar marcha à verga na história, há problemas éticos aí tremendos. Agora, a chamada de atenção para isso foi realmente genial. Né? E abriu um panorama que infelizmente não se aproveitou como poder se ia aproveitar. Por exemplo, meu filho
tenho um de 10 anos, que é o meu tesouro, primeiro, único e último. Né? Colecionou figurinhas da Copa do Mundo, pela Panini. Eu entrei em contato com a Panini. Por que que não fazem da flora ou da fauna brasileira? Por que que não fazem de dinossauros? Mais ainda, tem meu livro de mamíferos pleistocênicos. Eu ofereço tudo de graça, até escrever. Publicam um álbum com os antepassados, com os mamíferos extintos do Brasil. Se vocês publicam de futebol, por que que... Nem me responderam. É o dinheiro, né? Não, respondeu, claro. Mas eu imagino que esse interesse hoje só pelo futebol é movido pela questão financeira, né? E eu me lembro, pelo menos na minha infância, tinha muito mais variação de álbuns de figurinhas. Não era só os de futebol. Hoje em dia, eu não sei exatamente como está, mas realmente é o que chama mais atenção são esses, né? Agora, eu nasci adiantado. Meu pai não me deixou profissionalizar, porque era de um time juvenil lá da Espanha. É? Se fosse hoje, eu tenho um sobrinho que tem um filho de 12 anos que joga no infantil do Atlético de Madrid. E ele é juiz de direito, julga, etc. e tal. Diz, não quero, não. Se for jogador de futebol, vai ser a carreira dele. Então, movimenta muito dinheiro, né? Agora eu me lembro que eu consegui colecionar chocolate surpresa. Ah, que vinha sim. Vinha uns cards, né? Amava aquilo, gente. É verdade. E era legal, porque tinha os dinossauros e tinha os animais também, né? Sim. Da fauna brasileira. E tinha as informações atrás de cada card, né? É. E poderia ser refeito hoje, né? Porque essas coisas continuam existindo, são importantes a gente saber, ter acesso às informações, né, sobre ciência, sobre a natureza, né, que isso não fique restrito às escolas. Né? E mesmo nas escolas a gente sabe que tem uma restrição, que não ensinam tudo como a gente deveria saber. Né? Então, realmente, deveria haver uma outra preocupação. No caso do cinema, né, o Jurassic Park, de 1993 até hoje, é uma das maiores bilheterias da história do cinema, tanto que teve depois várias continuações, né? A mais recente foi lançada no ano passado, mas aí já não são filmes tão interessantes quanto esse, porque depois virou mais essa coisa caça-níqueis mesmo, de continuar gerando dinheiro, porque o primeiro deu muito certo. Né? Eu pergunto, o senhor assistiu os últimos? Assisti, mas meu filme predileto não é esse. Não é esse? Não. Qual seria? É aquela poesia, aquela coisa linda de ver naquela bicicleta o ET. É maravilhoso. Que é também do Steven Spielberg, né? Que é, sem dúvida, um grande diretor. E aí diretor. Situa a vida em outros planetas. E aí, eu acho que desde que comecei a ler sobre isso e tal, aí é que me deu, vamos dizer assim, esta orfandade capilar. É terrorífico. Se os senhores, hoje não porque não dá, olharem para o céu estrelado, tudo que está lá é mentira. Não existe. A estrela mais próxima de nós, o Sol, se agora vai embora, nós vamos demorar 8 minutos para ver o zero absoluto, menos 190 graus. A próxima estrela, que não é cruzeirense, não tem problema, este é o símbolo do cruzeiro. Esta estrela daqui, do Cruzeiro do Sul, é Alfa do Centauro. Aquela luz que nós estamos vendo saiu de lá a 300 mil quilômetros por segundo há 4 anos. Logo, já não está lá. E todas as estrelas que vemos, é mentira, não estão lá. Estão por aí. Com o telescópio Humboldt, sabemos hoje, atenção, que nossa galáxia da Via Láctea, que é a menorzinha de não sabemos aonde chega, só tem 100 bilhões
de estrelas. Ao que parece, cada estrela tem seu planeta, ou seus planetas. E esta galáxia de 100 a 140 bilhões de estrelas é uma das 130 trilhões de galáxias. Eu fui escrever para os meus alunos hoje 130 trilhões, errei nos zeros. Quer dizer, que mundos tem por aí? E sabemos que teve um começo, que não havia nada. Se não havia nada, quem colocou isso onde não havia nada? 130 trilhões. Quantas terras pode haver? E que tipos de vida? Certamente não iguais aos da Terra. Que desembocou na inteligência, ainda que às vezes a inteligência é tão burra que temos estoques de bombas atômicas suficientes para destruir 6 vezes a Terra. 6 vezes. Burrice. Na primeira já destruiu, para que precisa mais 5? Escuta, é espantoso isto. Então, e o ETzinho, que veio de lá, etc. Quer dizer, as nossas origens. Que coisa poética para inquietar, para olhar para trás. De onde viemos? Para onde que vamos? Com o dedinho dele. E voltando com aquela vozinha. Quer dizer, olha a poesia e ao mesmo tempo a ânsia. Estamos sozinhos. 130 trilhões de galáxias. Meu Deus! O que, que é isso? É por isso que, enfim, a reflexão dos senhores. Não, quanto mais a gente estuda e conhece, mais coisas a gente vai aprendendo. E esse enigma, né, do que é a vida vai ficando cada vez maior. Né? Tem um filme que se chama A Árvore da Vida, de 2011, dirigido pelo Terence Malick, que foi premiado no Festival de Cannes, indicado ao Oscar e tudo. Ele não é um filme sobre a origem da vida, mas ele tem uma sequência nele que mostra o Big Bang, e a partir disso ele mostra como, imagina, né, como teria surgido a vida na Terra e tudo mais, e tem uns dinossauros, né, que aparecem ali também. É uma sequência só mais no lado poético mesmo do filme, porque é um filme que vai lidar com religião também, então ele vai fazer um paralelo. Eu recomendo quem nunca assistiu, né, A Árvore da Vida, que procure, porque é um filme muito interessante também dessa questão filosófica, né, de refletir sobre de onde nós viemos, né, e por que estamos aqui. Falando, voltando um pouquinho, né, na conversa aqui sobre a questão dos dinossauros, queria também trazer aqui algumas referências bem anteriores ao Jurassic Park, principalmente na questão de como que essas criaturas eram retratadas, porque o Jurassic Park se tornou um marco justamente pela questão dos efeitos visuais digitais, porque foi através da computação gráfica que foi possível criar tantos animais com tanta verossimilhança, né, tanto realismo. Nessa foto que a gente está vendo ali, não é um bicho feito por computador. Aquele ali é feito no set mesmo, né? Foi feito com um robô, com maquiagem, tudo, para poder ficar perto dos atores e eles interagirem com essa criatura. Mas a gente tem outros, esse, por exemplo, né, que seria o... Qual que é o nome desse, professor? Você que é o especialista. Eu não estou vendo aqui. É o que tem um pescoção que come lá as folhas nas árvores. Se tem as patas anteriores maiores do que os posteriores, é um brontossauro. Um brontossauro. Aí é maior? Pescoço. É, sim. As patas anteriores são mais compridas do que as posteriores? Sim. Então é brontossauro. Então o brontossauro, o tiranossauro Rex, né, que vai ser a grande estrela do filme e tudo, esses foram feitos... por computação gráfica, assim como outros que vão aparecer durante o filme. Mas bem antes, né, quando não existia a computação, aí, como o professor citou aqui, as estratégias que eram usadas eram das mais imaginativas mesmo. Tem um filme de 1940 que se chama O Despertar do Mundo, dirigido pelo Hal Roach e o filho dele, o Hal Roach Jr. Nesse filme, eles usavam
um jacaré com uma coisa em cima, assim, nas costas, para parecer um dinossauro, uma iguana, né? Colocavam outros bichos, né? Um elefante com peruca para fazer o mamute. E eles usavam truques fotográficos para esses animais ficarem gigantescos na tela em comparação com os atores, né? Eu vou tentar aqui puxar a imagem para vocês verem. Aqui, tá vendo? Essa aí é a iguana, que eles usavam o truque fotográfico para ela parecer um animal gigante, né? E os atores lá que interpretavam os homens pré-históricos e as mulheres também ficavam ali pequenininhos. É, aí depois, em 1966, esse mesmo filme foi refeito pelo estúdio Hammer, que é um dos mais tradicionais, mais famosos do Reino Unido. E eles começaram a utilizar a animação por stop motion, né? Então, o Ray Harryhausen, que é um dos grandes especialistas em efeitos visuais da história do cinema, ele criou os dinossauros, lá, as criaturas, em miniatura também, só que elas eram animadas, né? Então, você tinha uma junção de técnicas, porque eles usavam aquele truque fotográfico para poder colocar a escala, né, a proporção, ao fazer essas miniaturas ficarem gigantes na tela, com os atores pequenininhos lá. E, ao mesmo tempo, tinha a animação, que é a animação de massinha, né, que a gente chama, que é uma das variações da animação stop motion. Então, aqueles dinossauros eram animados, o King Kong original também foi feito assim, né, tinha o boneco lá no set. Então, foram essas as saídas que usavam para poder retratar, né, essas criaturas, né, nessa época. E como a Raquel mencionou antes, nesses filmes tem também um de 1970, que se chama Quando os Dinossauros Dominavam a Terra, que também foi muito exibido na televisão. Eu lembro de ter visto ele quando criança, né, na sessão da tarde, né, esses programas que passavam na TV aberta, que também mostravam os dinossauros como essas criaturas assustadoras, né, todos eram monstros, né, que os humanos tinham que fugir, porque senão seriam devorados. Tinha também uma série dos anos 70, O Elo Perdido, que imaginava um lugar no planeta onde aventureiros entravam sem querer e lá eles descobriam que tinha dinossauros vivos hoje em dia, que é a mesma premissa do King Kong, né? A Ilha da Caveira é um lugar onde vai uma expedição humana e lá eles descobrem que naquele lugar os dinossauros, o primata gigante também, né, que é o caso do King Kong, essas criaturas fantásticas, de algum modo, sobreviveram à extinção dos dinossauros de toda a Terra e continuaram vivendo lá isoladamente. E aí eu pergunto para você, professor, existiria alguma possibilidade de existir algum lugar no mundo não explorado pelo homem, onde algum tipo de criatura que sobreviveu a todas essas mudanças que o mundo passou ainda existir? Bom, mesmo com o Vietnã em guerra, descobriram um tipo de antílope que não se conhecia, mas desse tamanho. Quantas espécies de dinossauros existiram? Nós conhecemos hoje em volta de 800. Em volta de 100 bem completas. O resto, dentes, tal. Eu lembro o primeiro dinossauro que eu vi lá nos Estados Unidos, eu dava mais voltas. Eu não acreditava. Era 21 metros. Eu calculei agora, assim, no olhômetro, 25 metros aqui. Então, nós teríamos aqui um dinossauro e nós funcionando em volta, e eu dizia, meu Deus do céu, que é isto? Quantas espécies de dinossauros existiram? Ultimamente, já está uma cópia no Natural History de Nova York. E não cabia na sala. Botaram o pescoço saindo por uma porta, por um vão lá. O Argentinosaurus tem 46 metros de comprido. Quer dizer, não é um dinossauro, é anúncio de fábrica de chiclete. Quer dizer, não caberia numa sala com esta ao dobro. Em que consistiu esse tipo de vida? Gigantes. O maior primata que já aconteceu, ele teria em volta de 3 metros de altura.
haja, né, Idi Amin como esse, né, em volta de 3 metros, nós temos a cópia do crânio que é desta altura. Hoje em dia, o planeta Terra é fotografado até de 25 quilômetros e são capazes de pegar a marca de um maço de cigarros lá no chão. Então, dificilmente haveria um negócio qualquer desses. É, tem um maluco que acredita que ainda tem preguiças gigantes lá na Amazônia. Tenha santa paciência. Preguiça gigante em certo estado do Brasil que gosta muito de rede e coco. Mais nada. Então, eu acho que é uma coisa... É, no mundo dos insetos há muito para descobrir. Pode ser que algum mamífero que outro. Na paleontologia é mais fácil descobrir coisa nova de grandes animais. Aliás, está sendo publicado agora um artigo meu com um novo tipo de preguiça, não é? Se um dia destes aparecer, um dia não, daqui a 2 meses no Jornal Nacional, diz, olha lá o careca, eu conheço. Então, vamos ver. Não acredito que... A última é, já de pequenos animais, outra coisa. Continuamente se estão descobrindo macacos novos na Amazônia, que é o paraíso dos macacos aqui no Brasil. São mais de 150 espécies conhecidas. Não há nada no mundo igual. E quase ninguém sabe disso. Meu Deus do céu. Eu tentei, na Copa do Mundo, junto com um gênio de caricaturista, que é o Lor, já que era aquele fuleco, um tatu, colocar os tatus num time de futebol e distribuir isso para o grande público. Teve a Ambev, topava fazer isso. Quando me perguntaram, mas quanto custa? Diz, da parte do Lore, meu, 0. Quantos números? Não sei, 200 mil. A empresa diz, não, quero 3 milhões. Só que a FIFA disse, não. Para não competir na venda do fuleco. E eu queria fazer a mesma coisa nas Olimpíadas, com os macacos brasileiros. No Brasil, temos mais espécies de macacos do que todo o resto do mundo. E brasileiro nenhum sabe disso. Mas... É. A grana... E, de novo, o futebol atrapalhando a nossa vida. É, e por falar em espécies variadas, a gente tem a Era do Gelo, que eu acho que se destaca exatamente por isso, né? Porque ele traz aí... mais espécies que a gente não está acostumado a ver, que a gente não está acostumado a ver sendo retratado no cinema. E é uma animação super divertida. E tem aí o Manny, que é um mamute, o Diego, que é um tigre dente de sabre, o Cid, uma preguiça, e o Scratch, que é esse esquilo que fica atrás de uma noz, e é essa a vida dele, né? E aí, onde se passa? Né? Na última era glacial, que ocorreu há uns 18 mil anos atrás? A mais forte foi há 11 mil anos atrás. 11 mil anos atrás. E glaciação de Burns, que chama. E aí a gente conta 10 animais diferentes. Me parece que há ali uma mistura também de animais que não coexistiam na mesma época, né? Como que ficou essa imaginação da Era do Gelo? Bom, os desenhos são deliciosamente inexatos. É obra de arte. Realmente é. Acho que é uma coisa tão lúdica. A preguicinha não tem nada a ver com a preguiça atual, mas é uma preguicinha tão simpática, que provavelmente não coexistiu com os mamutes. Desconhecemos das preguiças atuais qualquer fóssil. Não sabemos como, quando e onde começaram. O tigre de dente de sabre, com aquela maldade inata e aquela burrice congênita, é uma delícia. Mas o tigre de dente de sabre é outra coisa. O mamute é mais mamute, não é? E o esquilo, obviamente, nunca sobreviveria numa idade do gelo. Por quê? Porque é mais
de temperado alto para tropical, comendo as sementinhas e tudo aquilo, não é? Então, e a preguiça, muito menos. O mamute, tudo bom. E o bebê, coitadinho, lá numa boa, etc. E o tigre-dente de sabre é só de regiões intertropicais e temperadas. Da Argentina até mais ou menos a Flórida. Mas é tão bonito, tão... eu diria que tão humanisticamente animal, que é lúdico, mas inexato quanto à caracterização que encontramos nos dinossauros. Mas é um bordado imaginativo, acho delicioso. E que também aguça o interesse para conhecer essas espécies, né? Por isso é que eu queria que essa tal de Panini fizesse sobre o tigre-dente de sabre, sua majestade, porcos extintos, fantásticos, pelo menos 8 preguiças extintas, que eu conheço porque dei o nome para elas, 6. O tigre-dente de sabre, o Xenorhinotherium, um animal maior do que um camelo, com a tromba que nós tivemos aqui. O Toxodon, tipo rinoceronte, andando por aqui tranquilamente, etc., etc., etc. Nossas crianças desconhecem isso. Este país teve isso. Nós estamos tirando o direito à informação. Rarissimamente, nos colégios, estão adotando um livrinho meu sobre arqueologia, paleontologia, com sonhos, tal, tal, tal. Quase que aquele que fez a Arara... O Rio, né? A animação. Sim. Um amigo meu quase que mandou esse livrinho. Certamente ele teria feito um filme desses. A condição que eu colocaria é que eu não compraria um centavo. Eu não preciso de dinheiro. Graças a Deus ganho o necessário para minha família viver bem. Dinheiro muito faz mal. Então, e vemos investimentos tão idiotas, tão que dão raiva. Esses bandidos que estão lá recebendo viagens contínuas de graça, ganhando 30 e tantos mil reais, recebendo moradia de graça. Eu estive dentro de um apartamento de um deputado e fiquei escandalizado. Até empregada tem, indo e voltando em carros, última linha. É uma chincalhe com 25 assessores. Que assessor pode assessorar um tiririca? Só para ter uma cueca com um caraçãozinho azul. É uma vergonha. Concordo, professor. É uma vergonha. Eu fico indignado com o Tribunal Supremo reajustando 36% e um salário mínimo sendo reajustado em 3%. Bandido! Enquanto isso, nós temos, né, um museu importantíssimo no Rio de Janeiro que foi destruído porque não tinha investimento, né? Não tinha verba para ser mantido, né? A verba de manutenção, me informou o meu colega Kellner, que é o diretor, foi menos do que o consumo do cartão do deputado que menos gastou com cartão corporativo. É lastimável, sim, realmente. E são dos valores, assim. Né? Total, né? Agora, a Era do Gelo... Me desculpem a minha... Imagina. Mas eu renunciei à minha nacionalidade inicial quando eu assinei diante do juiz abrir mão da minha nacionalidade espanhola para pegar a brasileira, fiz conscientemente. Eu sou brasileiro por opção e não por acidente. E me indigna um país que eu comecei a amar deslumbrado, que estejam fazendo com ele o que estão fazendo. Então, me desculpem minha destemperância verbal.
peço desculpas, mas há coisas que me indignam tanto que eu... Desculpem. Imagina. Não, é um momento que todos nós estamos... Desculpem. Muito... Sem dúvida. Peço desculpas. Enraivecidos mesmo. Mas eu vou fazer justamente um link com o que o senhor está dizendo, porque a gente falou, né, do Museu Nacional, e lá a gente sabe, né, que estava o crânio da Luzia, né, que foi... Eu não sei como é que ficou depois, mas encontraram, né, o que restou, né, do crânio, e parece que iam tentar, de algum modo, manter o que sobrou. Né? Mas foi uma perda de todo modo. Imensurável uma perda. E a gente pode falar, puxando esse assunto, sobre como que o ser humano, né, na pré-história também é retratado nos filmes, né, na cultura pop, de um modo geral. Porque a gente tem vários filmes que vão tentar buscar como que teria sido a evolução do Homo sapiens, né, que é o que a gente é hoje. Né? Mas se a gente puxar na história, por exemplo, o 2001, Uma Odisseia no Espaço, a sequência inicial mostra lá os homens macacos, né, se organizando para poder conseguir o alimento. E ali eles descobrem o uso da violência através de um osso, né, de um dos animais que eles se alimentavam. Né? O animal morreu, eles pegavam o osso e descobriram que aquilo ali servia também para matar. Né? O filme ele vai trabalhar isso, como que o ser humano vai usando essa tecnologia até os dias, né, no futuro imaginado, que ele faz uma viagem para Júpiter. E, além desse filme, a gente vai ter um... exemplo mais famoso, né, de todos, que mostra como seria a vida nessa pré-história, que é os Flintstones. Né, o desenho animado que foi criado em 1960 pelo William Hanna e o Joseph Barbera, né, cujos sobrenomes dão nome ao estúdio Hanna-Barbera, que criou tantos desenhos animados famosos. Os Flintstones foi adaptado para o cinema em 1994, né, naquele filme que tem o John Goodman, né, interpretando o Fred Flintstone, e a gente tem ali alguns já usos de computação gráfica e também dos bonecos. Né. O Dino, que é o dinossauro de animação, de estimação, né, do Fred Flintstone, ele é feito com uma mistura. Tem a computação gráfica e tem também o boneco que foi usado no set para poder ter a interação. E os Flintstones é tão legal porque ele faz uma relação dessa vida pré-histórica com a vida moderna. Então, a gente tem os animais sendo usados ali como auxiliares das tarefas dos humanos. Então, nas tarefas domésticas, né, tem a tromba, né, do mamute, né, que é usada como uma torneira para limpar lá a louça. No trabalho, né, do Fred Flintstone, eles vão utilizar também alguns animais, né, para quebrar as pedras e tudo mais. Os carros, né, que são aquelas pedras arredondadas, que eles andam correndo. Né? O motor são as pernas deles. E a gente tem o inverso depois com a família dinossauro, né, Raquel? De 91. Sim, porque aí a família dinossauro, que é uma série que foi exibida de 91 a 94... e que foi assim, também um sucesso, porque fazia exatamente o contrário. Né? A família dinossauro, que na interação com o humano, faz desse humano um pet, ou que auxilia no dia a dia e tal. Então, isso é que eu acho legal, essa inversão, porque tem esse pensamento, apesar dos filmes ser tão legal, eu também gostava bastante, tem esse pensamento do domínio do ser humano sobre o animal, sobre a natureza, né? E aqui nos Flintstones é o contrário, assim, mostrando uma relação através do animal como dominante. Bom, professor, tem vários filmes que imaginam, né, esse período em que dinossauros e seres humanos teriam coexistido. Diga para a gente, isso teria sido possível em algum momento da história ou é simplesmente essa imaginação que o senhor tem elogiado aqui, né? Que é tão divertido. Na ciência, o conceito de impossível muitas vezes pode ser mordido na língua, mas neste caso, impossível. Agora, eu vejo os,
os Flintstones como, diríamos, como uma poesia, uma fábula sensacional. Quem são mais inteligentes? A Luzia ou nós? Acho que foi a Luzia. Porque para sobreviver naquele mundo, para chegar até os 30, 35 anos, vou te contar. Parece inventar o fogo. Parece cozinhar qualquer coisa. Parece caçar na base da sarabatana ou da pedrada alguma coisa. Para não morrerem de fome. Escuta, aquela vida exigia um intelecto e um conhecimento extraordinário. Quer dizer, para eles fazer um aniversário, eles sabiam que o solstício passa lá. Os egípcios, por exemplo, ainda que são bem mais, quando trasladaram aquele templo que ia ser inundado pela represa de Assuan, o templo de, esqueci agora o nome, é admirável, levaram e tinha um solstício de verão em que a luz entrava lá dentro na perpendicular, estava perfeito. Ao trasladar na represa da Suan, o templo de, puxa, estive lá e esqueci do nome, Abu Simbel, erraram em meio grau. Agora, dando marcha ré, a sobrevivência é isto aqui. Isto é que nos faz filhos de Deus. Quer dizer, o intelecto. Quem são mais inteligentes, a Luzia ou nós? Igual. Tecnologia é consequência de acúmulos de saberes. E o degrau de uma escada só é possível porque tem um anterior. Tanto é assim que, para mim, o maior monumento do engenho humano é os milhares de línguas que nós temos. Desde aquele grupeio de 100 índios que estão isolados na Amazônia e se entendem, até a língua dos anjos, que não sei qual é que é. É o português, é o francês, é o espanhol. A linguagem da minha região, a Galícia, o galego é a língua mais do espanhol e do português. Logo, para mim, é a primeira língua. E o vasco, e aquelas línguas, mais de 600 línguas na Índia e na China. Para por aí. Olha o engenho humano. E os Flintstones é uma metáfora a nos dizer que a vida moderna e a vida primitiva têm o mesmo nível. E que um homem daqueles primitivo, se fosse parido hoje, pilotaria avião. Para mim, os Flintstones é uma metáfora tão bonita, tão autêntica, que passado só existe porque tem presente, e presente só existe porque tem passado. E vai somando conhecimentos. Qualquer índio que nós colocássemos em Harvard, desde pequeno, ia ser um cientista, por exemplo. É uma metáfora fantástica. Por isso é que todo mundo gosta. Porque se sente herdeiro de um passado e é só pensar nos nossos filhos. Construtores hoje de um futuro. Por isso é que estamos tão assustados. Vendo o número, o mundo de drogas, vendo o número de bandidagem, vendo o número de parasitas, vendo especialmente que quem manda no mundo é o dinheiro e não o coração. Quer dizer, um exemplo para toda uma nação deviam ser esses maravilhosos bombeiros que estão matando-se e são os únicos dos três poderes que não recebem em dia. E o legislativo e o judiciário omissos em Mariana se recebem em dia. Não é estranho que tem países da Europa que estão pedindo na Suécia o Prêmio Nobel da Paz
para os bombeiros que estão trabalhando em Brumadinho. Então, os Flintstones é uma poesia de passado, presente, um de mão dada com o outro. É assim que eu vejo. E também, se a gente imaginar os Jetsons, né, que é no futuro, né, imagina um futuro, também criação do Hanna-Barbera, tem um desenho, inclusive, que eles encontram com os Flintstones. Né? Ou seja, é basicamente isso que o professor falou, essa metáfora, né, de que está tudo nivelado. Né? O que está acontecendo ali é para a gente se identificar, né, nesse sentido. E o quanto é importante a gente entender isso e valorizar, né? Sim. Olhar para o passado para entender o que a gente está vivendo hoje e visionar um futuro também. Aprender com os erros, inclusive. Né? Eu gostaria de deixar para a reflexão dos senhores uma coisa que me está incomodando tanto, tanto, tanto. Eu tenho um filho de 10 anos e estou tão preocupado porque... filme de desenho, tipo Flintstone, ele fica, papai, e lá fica com um joguinho, ai, mãe de Deus, o que eu faço para dar um chute no traseiro desses joguinhos dele? Celular, né? Tendo coisas, ou então a família dinossauro, né, com aquele filho que é uma maravilha, e aquele banana de pai, né? Quer dizer, adolescente, né? Que está acontecendo, meu Deus do céu? Vocês colocaram nesse negócio os Clothes. A animação. Que é uma animação, né? Maravilhosa, e fala sobre isso, a evolução deles ali, né? Que eles foram passando para poder a gente chegar onde a gente está. É um dos que eu mais gosto. Os Clothes é legal mesmo. Não, é maravilhoso. Inclusive, porque também faz uma referência ao mito da caverna, de Platão. As pinturas rupestres, né, quando ele fica contando a história, ele vai fazendo os desenhos, é muito interessante. Aquele desenho, para mim, assim, aconselho, se o seu filho não assistir, assista com ele, porque é divertidíssimo sobre esse assunto. Essa animação de 2013, da DreamWorks, e aí é sobre essa família pré-histórica, e tem esse pai superprotetor, que proíbe a família de sair à noite, porque ele tem medo da escuridão. Então, eles, né, sobrevivem dentro de uma caverna, mas só saem durante o dia. Mas aí vem a jovem, né, a filha jovem, rebelde, e que está na flor da idade querendo conhecer as coisas. E ela descobre que consegue sair e tal. E ela sai e conhece um nômade. E aí, quando ela conhece o nômade traz novas ideias para essa família, novas possibilidades, e traz fogo. Então, para o pai, é um tanto desesperador, porque é mudança, e ele está completamente resistente às mudanças, né? Porque ele é superprotetor. Então, esse filme é interessante também para se pensar nisso, assim, do tanto que o homem, para evoluir, ele também precisa se arriscar, ele precisa sair da sua caverna, né? Exato. Mas temos que ter um pouco de cuidado, pensando que o homem evolui. Não é porcaria nenhuma. O homem é como foi. Veja uma coisa. Eu, hoje de manhã, estava com um craninho de um menino de um ano a mais que o meu filho. 11 anos. Se sabe pelos dentes. Os pais dele, quando morreram, certamente choraram. Aquele menino certamente tinha um nome. Os sentimentos, mesma coisa. Ai, que briga esta tribo com ela. Claro, a maior descoberta que eu fiz quando, aos 70 anos, tive um filho, é que por alguém que eu não sabia quem era, eu morro e mato. Logo, no meu grupo, eu morro e mato. Logo, os sentimentos são os mesmos. Por aquela criança que eu tinha lá, de 12 mil anos atrás, tenho na minha sala, ele tinha nome. Tinha sentimentos. Por isso a monstruosidade daquele presidente dos Estados Unidos, quando na guerra do Vietnã, lembram? Que soltaram napalm e aquela menina correndo, desesperada, e o presidente dos Estados Unidos diz: não, os orientais têm sentimentos diferentes dos nossos, e o sofrimento deles é menor do que nossos.
Tinha que ser americano. Só faltou ser um Trump. Quer dizer, um idiota. Quer dizer, os sentimentos são os mesmos. O homem não variou nada. Mais ainda, a defesa territorial, mais ainda, todo mundo sabe o que está certo e o que está errado. Me vá dizer que o menino de 16 anos que matou o meu aluno, 17 anos tinha, matou o meu aluno em São Paulo, dando um tiro nele. Prenderam e disse: por que você matou se ele te deu o celular? Porque eu queria despedir-me de menor matando um cara. No dia seguinte fazia 18 anos. Então, todo mundo, desde a criança de Taung, desde 1.400.000 anos atrás, todo ser humano sabe certo e errado. Tem ética, tem sentimentos. Nós pensamos que mim fazer mal. Quando o cara ia falar com o índio, índio, quer o quê? Deixa de ser debiloide. Ele tem uma língua que não é o português, mas é a língua deles, tão magnífica quanto a nossa. Porque o ser humano tem um troço chamado QI e tem um troço chamado coração, que quase sempre os mais civilizados esquecemos dela. E olhamos assim para o infeliz que puxa aquele carrinho que tirou num supermercado para levar papelão para vender, e o cara vai lá impertérrito na sua Ferrari, ridiculamente entrando em ruas que não tem capacidade de ter uma Ferrari aqui em Minas Gerais. O guarda vai parar aquele, o da Ferrari não. Tá bom? É. Bom, a gente já está caminhando aqui para o final, e a gente vai abrir, né, claro, para quem quiser fazer perguntas para o professor. Só citar mais alguns filmes aqui que retratam a questão do Homem das Cavernas, né? A gente tem dos anos 80 dois filmes muito legais. Um deles é A Guerra do Fogo, de 1981, dirigido pelo Jean-Jacques Annaud. É um filme que ganhou, inclusive, o Oscar de melhor maquiagem. Ele passou muito na televisão aqui no Brasil também. E também dos anos 80, de 86, temos A Tribo da Caverna do Urso, que é um filme que... Esses dois filmes eles vão mostrar como que os seres humanos, né, imaginados naquela época, se organizavam e tinham as suas estratégias, né, para conviver em tribos e também para enfrentar as outras por dominação de território, né? Já tinha aí a questão da disputa, né? Porque no A Guerra do Fogo tem esses dois grupos de hominídeos e um grupo já tem mais habilidades envolvidas, inclusive já consegue fazer fogo, e o outro não tem. Aí não tem também, não consegue também se expressar pela fala. Então, esse, né, grupo que tem menos habilidades acaba encontrando com um do que tem, e isso causa, lógico, transformações assim, na dinâmica desse grupo. E no A Tribo da Caverna do Urso, o que eu acho interessante é porque traz a figura feminina não como essa mulher que é dominada, que é tanto retratada, né, nos filmes da pré-história, a mulher que é dominada, que é cuidadora. Traz uma mulher que é líder. Ela é de uma tribo também, e nessa tribo ela consegue se destacar, e ela começa a questionar alguns costumes que são muito ligados aos homens, somente aos homens, e as mulheres não têm como fazer. Por exemplo, portar as armas, né, portar os objetos valiosos e tal. E aí ela vem trazendo esse questionamento para as tribos, e ela consegue, inclusive, tornar-se líder.
Então, achei bem interessante, assim, desse filme, que é, né, da pré-história, trazer essa figura feminina já como uma figura feminista. De certa forma, ali, uma semente, né? E tem a Daryl Hannah como essa personagem. É, e é baseado num livro. É, isso que você falou é importante, porque uma das imagens que foram mais difundidas, né, ao longo da história, quando a gente pensa no Homem das Cavernas, é o homem puxando a mulher pelos cabelos, né? Isso é uma coisa assim, que foi inventada de uma maneira totalmente machista, né? Uma violência, né? E que até hoje a gente encontra, né? E algumas charges, né? Algumas coisas fazendo esse tipo de humor, né? Com essa imagem. Né? É essa criação do imaginário, né? Que marca muito, né, professor? E às vezes... seria bom ter mais diversidade para trazer essas representações diferentes também, né? De como existiam tribos diferentes, né? E aí eu queria que o senhor comentasse um pouco assim. Dentro da paleontologia, bom, né? Como que é o estudo do ser humano? Né? Como é que eu vejo a coisa? Vamos assistir agora ao Jornal Nacional. Olha aí, seu Joaquim saiu às 5 da manhã, porque é pedreiro, deu um beijinho nos seus filhos, pegou a marmitinha que a dona Maria preparou, aquela de alumínio, e foi para o trabalho. Comeu, tal, trabalhou, suou, voltou, pegou ônibus às 6 da tarde e chegou em casa às 9 da noite. O Zezinho e a Mariazinha já estavam dormidos. Deu um beijo. Olha o Jornal Nacional. Ai, nossa senhora, que porcaria que colocaram. O seu Francisco saiu, bateu a porta, deu dois tiros na mulher, que caiu estropiada, e ainda... Isso é o que nos passa. Se os filmes colocassem a primeira cena, ninguém ia tirar uma entrada. Eu acho que os primitivos eram como nós. Só que eram grupeios. E, claro, defendiam a família dele como nós defendemos a nossa. Se me invadem, agora, era tentar não morrer de um resfriado, de uma picada de cobra, de uma zika, se é que tinha naquela época, e vai por aí. Agora, se colocam o dia a dia, logo o filme vai ter que botar violência, etc. e tal. Por quê? Isso chama. E nós vemos isso no nosso dia a dia. Diante do nosso nariz está todo dia algo que vai contra a Constituição brasileira. Os senhores viram essa barbaridade que chama outono? Essas lutas? MMA. Nenhum MN, não sei o quê. É contra a Constituição brasileira. Ninguém tem direito a renunciar ao direito da vida. E se eu mato um cara de uma porrada, eu não vou na cadeia. É contra a lei. Só que dá grana. O boxe, mesma coisa. Os caras proíbem rinha de galo, briga de cachorro. E essa barbaridade é aceita. Como é que uma Rede Globo é autorizada a colocar aquela porcaria de BBB, não sei o que mais, em que está mostrando que para conseguir 1 milhão, sei lá o que, de dinheiro, vale qualquer coisa, inclusive a moralidade. E tem 2 meses uns vagabundos que não fazem nada, dando mau exemplo a toda uma nação. É o que chama. E tem idiota que paga para ver aqueles degenerados. Então, o filme, nessa violência inicial, etc. e tal, era a vida de família, de um grupo, como tem hoje os índios, que não fazem mal a ninguém. Então, quase que no antigamente, violência é chamar isso. E tem algumas coisas, etc. Mas eu acho que a vida era tão simples, que se amavam uns aos outros, talvez tinham um tipo de família diferente,
porque eles não sabiam como ocorria a geração. Tem tribos ainda hoje que pensam que a mulher fica grávida pela lua num banho de cachoeira. E quando a mulher ficava grávida e dava luz, todos eram pais. E todos cuidavam. Olha que vínculos familiares. Claro que tinham que lutar para defender aquilo. É assim que eu vejo a coisa. Mas o filme, eu acho que há muita indução, a violência, que ela não sei o quê, atacavam, e especialmente debiloides. Índio querer fumar. E aí fala com o índio, não é? Nos filmes, e tudo no infinitivo. Ah, qual é? Seriam como nós, com sentimentos, e tendo que sobreviver com dificuldades enormes. Olha o intelecto, e encontrando saídas como fosse, para aprender a pescar, sem instrumentos. Para aprender a caçar sem instrumentos, para aprender a comer, inventaram a mandioca. Quantos terão morrido porque é venenosa se eu não cozinho? Como é que esses homens foram descobrindo que o milho era alimentação? E a batata inglesa, que não é inglesa, que é americana, mesma coisa. Escuta, é uma caricatura, mas se não, quem vai sentar diante do Jornal Nacional para saber que o seu Joaquim beijou a esposa, saiu às 5 da manhã, foi trabalhar, a marmitinha, voltou? Escuta, por isso é preferível o seu Joaquim matando e não sei o quê, e amor duplo, não triplo, e se pode, se for um tarado como esse cara que elegeram um deputado federal lá em São Paulo, ter 30 mulheres é melhor do que nada. É isso aí, é o que eu penso. Tá certo. Provavelmente estou errado, mas bom, acho que a gente pode abrir para as perguntas, né? E se surgir mais algum comentário aqui para a gente trazer, a gente insere aqui na discussão. Alguém quer fazer alguma pergunta para o professor ou para a gente também, né? Fique à vontade. Fala seu nome. Agora, eu adoraria uma coisa, que alguém discordasse de ideias que eu coloquei aqui. Porque é na discordância que a gente tira realmente a verdade ou a realidade ou o que é melhor. Sim. Muitas vezes o calor da exposição distorce as ideias. Reconheço isso. Por isso é que eu pedi desculpas antes por esquentar-me. Imagina. O senhor falou no início que a evolução é um fato concreto. E aí, mais no meio, o senhor falou que a humanidade não tem essa coisa de evolução, é mais ou menos a mesma coisa. Assim. Aí eu fiquei meio confusa, assim, porque eu acho que talvez tenha humanoides lá no Himalaia. Eu falo humanoides assim, um pouco menos do que a gente, sabe? Assim, na evolução, que eu digo assim. Tipo um homem de Neandertal que dizem que lá no Himalaia, eu já ouvi falar com certeza, que tem águas vulcânicas, que aí faz um pequeno paraíso, assim, que tem um clima melhor, tal, mas só que fica escondido lá por causa das neves e tal. Como é que chama? Neblina, né? Fica sempre lá escondido, tipo a ilha do King Kong, que ninguém enxerga, porque tem aquela neblina. Mas dizem que realmente lá no Himalaia, no Tibete, existe. E eu não sei, eu li um livro que chama Terceira Visão, que os monges vão lá pegar as ervas para fazer os remédios e que tem esse homem. Será que isso é possível? O senhor acredita nisso? Bom, isso é a minha cabeça, né? A evolução é um fato sempre continuado. Prever o que vai ser, isso não dá, porque é aleatório. Segunda coisa, há séculos as populações eram isoladas. E aqui aconteciam fenômenos evolutivos que em outras partes não aconteciam. Por exemplo, os colonizadores espanhóis, portugueses, etc., vieram à América. E voltaram, via a conquista das Índias. E realmente conquistaram as Índias. As Índias, por exemplo,
eram, não tinha problema uma doença para nós, que era a sífilis. Conviviam com a sífilis porque estavam imunizados contra isso. E os conquistadores voltaram para a Europa. O que deu lá? Aqui tinham e lá não tinham. Gripe. Nós temos anticorpos. Criados, etc. Índio, não tem. Uma das maneiras de matar índio é levar gripe para lá. Então, isolados. Cada vez mais na humanidade, há, vamos dizer assim, um substrato comum. Porque hoje, a gente namora uma japonesa, minha mulher, o pai dela, meu sogro, é negro. Olha a mistura. Então, agora, toda evolução é imprevisível. Ah, nós vamos perder um dente, é imprevisível. Ah, nós vamos ser todos careca, é imprevisível. Vai avançando a evolução. Certamente, nós temos caracteres diferentes do que... Agora, Neandertal provavelmente misturou com Homo sapiens. Então, tanto assim, que eu casei com a negra, outro com a índia, e dá certo. Tão certo que meu filho é uma maravilha. Lindo, lindo, lindo. Então, é imprevisível. Eu não acredito que esses isolamentos... Se fosse diferente, aconteceria com o burro, o jumento, que é estéril. Hoje, não há uma mulher ou um homem, ainda que sejam de raças, aspas, que não existem, de tipologia diferente, que dê algo de diferente de Homo sapiens. Não me consta. Inclusive aqueles longilíngues, longíneos da África, aqueles que pulam, os pequenininhos lá do Tibete, é a mesma coisa. Eu tive viajando, minha filha mora na Austrália, eu estive lá agora. A Austrália parece que não foi, que a gente imagina que os continentes eram tudo juntos, depois deu aquela... Pelo que a gente vê lá na Austrália, nos bichos que eu estou falando, assim, aquele ornitorrinco, que não é um dinossaurozinho, aquele bichinho todo diferente, com aquele bico, aquele pelo, os cangurus, eles são muito diferentes, né? Então, eu tenho essa impressão que a Austrália estava longe, assim, porque lá tem coisas que não tem macaco. E fiquei impressionada, não vi um macaco. Não tem. Não tem macaco. A coisa, nós sabemos que teve uma Pangeia. E um pazálata, em grego, zálata é mar. E foi rachando. De tal maneira que dois continentes, Laurásia e Gondwana. Gondwana tinha os seguintes territórios. América do Norte, América do Sul, tudo junto. África, Antártida, Nova Zelândia, Austrália, tudo junto. E foi rachando-se. Há 40 milhões de anos atrás, a Índia bateu na Ásia. E foi um choque tão monumental que aí está o Himalaia. Eu tenho uma concha marinha que um amigo meu coletou a 5 mil metros de altura. Por sua vez, a Antártida estava unida à Nova Zelândia e à Austrália. E houve intercomunicação. De tal maneira que, na Argentina, descobriram ornitorrinco de há mais ou menos 60 milhões de anos. E, vindo do norte, via ilhas, via América do Sul, via Antártida, chegaram os marsupiais à Austrália. Quando se separou, a evolução fez marsupiais diferentes. Mas nós tivemos marsupiais aqui e temos o gambá. Inclusive, nós tivemos aqui cangurus pequenininhos. O que é que aconteceu? Que isolamento da Nova Zelândia e lá fizeram isso. E o homem, de novo, entornou o caldo, colocando lá cachorros, colocando lá lebres,
que foi um desastre, etc. e tal. Mas nós tivemos aqui uma fauna extraordinária, daí essa zanine que não fez. Nós tivemos animais, vamos dizer assim, tipo rinoceronte, tipo camelos, tipo cavalos, que não são, grandes predadores, aves de mais de 3 metros de altura, e vai por aí. O que é que acontece? Que quando surgiu a América Central, começou o intercâmbio faunístico do norte para o sul, sul para o norte, foi misturando, e hoje cada vez, os senhores vejam, é uma coisa que vai ser terrível. Nós já temos mais vacas do que homens no Brasil. E a vaca não é daqui. Nós temos perto de 2 bilhões de frango aqui no Brasil. E não é daqui. As misturas que estamos fazendo de animais e de vegetais, não sei onde vão ir, até onde nos vão levar. Logo, vamos dizer assim, as plantas e animais exóticos, o que podem causar? Porque estamos numa civilização em que o homem, que está hiperpovoando o planeta, é o único ser vivo capaz de modificar o ambiente. A reação da natureza é mínima, muito lenta. Olhemos para Belo Horizonte, 225 quilômetros quadrados, impermeabilizados. Qual é a consequência disso? Não tem um único curso de água em Belo Horizonte que tem 12 anos mais do que minha querida mãe, se hoje vivesse. Não tem um único córrego original. Mas não tem uma única árvore original. Nós modificamos 225 quilômetros quadrados. Qual é a resposta da natureza? Não sabemos. Caro Coroa, qual é a consequência disso? Quase que o crescimento geométrico da população humana. Não vamos ter condições de alimentar o gênero humano. Não é possível. Como é que nós vamos arrumar emprego para 200 milhões de habitantes que temos no Brasil daqui a 30 anos? Como é que uma China vai arrumar emprego para 1 bilhão e 200 milhões de chineses que estão chegando no mercado? Como é que vamos alimentar? Vejam os senhores. Nós temos 2 milhões em Belo Horizonte. O que é que fazemos, pelo menos, com 2 milhões de quilos de fezes? Com 2 milhões de litros, e estou sendo generoso, de urina. Eu consegui, quando era presidente do Conselho de Política Ambiental, fechar aquele lixão de saída que chamavam aterro sanitário de Belo Horizonte, infernizando a vida do bairro União, toda aquela glória, etc. O que é que fazer com esses milhões de toneladas mês? Não sei. Não sei. Agora, nesses filmes retratam a truculência dos passados. 1945, Nagasaki. Quem é mais primitivo? Odisseia 2001? Ou aquele avião que soltou aquele petardo em cima dos japoneses? É a ser pensado. Enfim, eu prefiro a Madre Teresa a um Hitler. É verdade. Gente, infelizmente nosso tempo está encerrado. Né? Quem quiser ficar aqui conversar com o professor, conversar com a gente vai ficar aqui mais um tempinho, mas a gente agradece, né, a presença de todo mundo aqui, né, mais essa edição do Ciência e Cinema, Cinema e Ciência, e a gente agradece demais a presença
do professor Cartelli. Peço desculpas de novo. Que trouxe, né, ai, Maria, você tem a visão dele para muito além da pré-história, né, e que foi, sem dúvida nenhuma, uma conversa muito interessante e esclarecedora em vários aspectos. Muito obrigado, viu, professor? Imagina, às ordens. Muito bom. É isso, agradecemos mais uma vez a parceria com M.M. Gerdau na realização desse bate-papo Cinema e Ciência. Fique atento às nossas redes sociais para o próximo debate dentro do nosso projeto. A gente sempre procura trazer temas que ligam a arte e o conhecimento, e o cinema e a ciência. Se você tiver alguma sugestão de tema que você quer ver e ouvir, ser abordado aqui no nosso podcast, no nosso bate-papo, mande para a gente um e-mail no contato@cinematorio.com.br. E vamos subir a hashtag Panini, faça novos álbuns de figurinhas. Que não sejam de futebol. Exatamente. Então é isso, gente. Grande beijo e até a próxima. Um grande abraço, pessoal. Até mais. Tchau.